Tudo bem, amigos? Trazendo aqui no começo de dezembro, né, já na época das festividades, num mês muito especial, vou estar apresentando aqui um toca-discos da Gradiente, modelo 830S. Tá? Ele está em muito bom estado, praticamente pode-se dizer em ótimo estado. Tá? A tampa é original. Toda essa parte aqui, né, foi retrabalhada, tá? Foi feita toda uma recuperação do madeiramento e envernizado, tá? Aqui na parte do embleminha da Gradiente, amigos, ele está perfeito, só que está faltando um pouco da tonalidade branca aqui na letra E. Eu acredito que é possível recuperar isso sendo uma pessoa que tem essa habilidade de pintar a letrinha E com uma tinta branca, tá? Como eu não me sentia confiante em fazer isso, eu não arrisquei, mas é perfeitamente possível, tá? A tampa acrílica, amigos, está em muito bom estado. O único detalhe, ela tem algumas marcas, umas manchas bem superficiais. E está faltando o embleminha Gradiente, tá? Seria o único detalhe que ela tem, tá? Eu vou estar abrindo para mostrar o interior, tá? O modelo é o 830S, conforme vocês observam aqui. E a parte interior está perfeita, tá? O toca-discos é muito bonito. O braço é de metal, tá? Bem como contrapeso e vários detalhes, tá? O prato é de alumínio, o borrachão bem em perfeita conservação. Enfim, é um toca-discos ele é bem clássico, né? Mistura madeira com metal e com os cromados, né? Tá? Conforme vocês observam aqui, tá? Eu fiz questão de mostrar todo ele, amigos, para que depois que eu colocar o disco, ele cobre aqui, já não daria para ver esses detalhes, tá? Ele acompanha duas agulhas, uma está instalada aqui, é uma DAT 3 nova, e vai uma DAT 2 também nova, tá, amigos? Eu vou estar utilizando aqui para apresentação um amplificador da Advance, modelo RL1400, um pré da Nashville, modelo 1900, e um equalizador Cygnus GE400, tá? Eu vou estar colocando um disco, amigos, para estar demonstrando o funcionamento. Vou dar uma pause para estar fazendo isso e volto a seguir. Bom, retomando aqui, amigos, vou estar ligando aqui no automático, tá? Aumentando um pouquinho o volume. Bom, amigos, eu vou abaixar novamente para ver se não dá problemas de direitos autorais. Vou estar utilizando também um par de caixas da Master 120, tá? Vou estar aumentando o volume novamente. Bom, amigos, conforme vocês observam,
e acredito que dê para perceber, ele tem uma excelente qualidade, uma ótima definição sonora. Está no mais perfeito funcionamento, porque inclusive ele foi revisado, totalmente revisado, tá? Eu vou estar dando uma pausa, amigos, para estar posicionando aqui o braço para o final da última faixa, para que vocês acompanhem o retorno e o desligamento automático, tá? Então vou estar dando essa pausa e volto a seguir. Agora eu vou estar, amigos, prosseguindo aqui, só fazendo uma continuidade, uma demonstração, antes de estar embalando, e agradecendo ao amigo Darley por ter adquirido a mesinha de som Nanomix Mixer, modelo 500NA502R, aproveitando para desejar, através do Darley, e também a todos os amigos, um ótimo dezembro aí, de muitas confraternizações e felicidades, apesar dos dois últimos anos aí muito complicados que temos passado, mas acima de tudo ter fé que as coisas podem e vão melhorar, tá bom? E os vintages estão conosco aí para trazer alegria e dar força para a gente passar por todos esses momentos complicados. Então, seguindo aqui, vou estar mudando para entrada auxiliar, que seria aqui, onde é o DAD, equivalente auxiliar. Vou estar mostrando o FM, tá, Darley? Vou pôr aqui no FM. FM. Os sucessos da música soul com o grupo Three Degrees. Esta canção foi número 1 nas paradas do Reino Unido e adulto contemporâneo dos anos 70. Aqui é a antena 1. Three Degrees, When Will I See You Again? Tá mudando pelas memórias. Terminei o livro que você pediu pra eu ler. Revive, tem a melhor conexão. A do Lewandowski. Tá, ele já tem várias memórias que ficam gravadas, Darley, então é muito fácil estar utilizando a parte de FM dele, tá? E seguindo aqui, vou estar mudando então para Bluetooth. E está colocando uma música aqui para estarmos concluindo o vídeo, tá? Passar essa propaganda, pronto, vamos lá. E mostrando também o pré da Nashville e agradecendo ao amigo Gladys por tê-la adquirido e também desejando a você, Gladys, e a toda a sua família boas festas aí, uma excelente fim de 2021. E estendendo a todos os amigos do canal, tá? Sabendo das dificuldades, mas acima de tudo mantendo as esperanças, tá? Então vamos lá, mostrando aqui.
Então é isso, amigos. Agradeço a todos que acompanharam. Tá começando um dezembro aí. Espero que seja realmente aí um ótimo mês a todos. E valeu, amigos. Muito obrigado aí pelas inscrições, pelas novas inscrições. Também pelos comentários. E se gostaram, deixem seu like. Se aprovar o conteúdo do canal, se inscrevam. E estamos aí, tá? Quando tiverem qualquer dúvida, é só estar perguntando. Eu, sabendo responder, terei o maior prazer em estar respondendo. E valeu, amigos. Aguardo vocês no próximo vídeo. Valeu mesmo. E até a próxima.